Olha, a Polícia Rodoviária Federal prendeu no início da tarde de ontem 13 quilos de maconha. Quem transportava essa droga? Quem transportava essa droga? Um garoto de 14 anos. A reportagem do Israel Spindola em Chatela do pulseiro Vamos lá. Três caixas térmicas com os diversos lanches, mas no cardápio principal estava camuflado dentro delas. 13 quilos de maconha. A apreensão desta droga foi realizada pelos policiais rodoviários federais e aconteceu no início da tarde de segunda-feira, durante fiscalização em um ônibus de transporte interestadual na BR-262, no município de Água Clara. Ao fazer a abordagem, né? É, na entrevista foi verificado que havia um menor sozinho dentro do veículo, nervoso. E durante a entrevista foi verificado com ele alguns tickets e foi encontrado três caixas térmicas. Aparentemente havia lanche dentro delas, né? mas quando elas foram desmontadas, foi encontrado ali cerca de 13 quilos ali de maconha, que ele estava transportando é, com destino à Paraíba. A droga estava em posse de um garoto de 14 anos que teria embarcado na capital de Mato Grosso do Sul e o destino? São Bento, na Paraíba. Pelo serviço, ele iria receber 5 mil reais. 5 mil reais. Dinheiro que o garoto achou que seria fácil ganhar e acabou sendo apreendido. Ainda de acordo com o inspetor da PRF, assim que os policiais embarcaram no ônibus para a revista, o garoto ficou muito nervoso, o que levantou a suspeita. Cada vez mais, o crime organizado alicia pessoas que acreditam no dinheiro fácil e acabam sendo presas. Infelizmente. É, o crime aparentemente oferece algumas vantagens Que as pessoas entram nessa ilusão E acabam aí tendo esse transtorno todo Que agora vai, né, sofrer uma sanção, uma medida aí disciplinar Menor infrator E só Deus sabe o que esse menino poderá, né ser né? ou venha a ser recuperado ou é uma vida que acaba sendo ali adentrada em um caminho perigoso é, da qual traz um transtorno para a sociedade, para a família é, para a pessoa que é iludida com dinheiro fácil né? achando que cinco mil reais iria solucionar muitas coisas mas infelizmente é essa fuga aí nesse caminho totalmente tortuoso foi apanhado aí com essa droga. A droga foi encaminhada para a Delegacia de Polícia Civil de Água Clara e o menino levado para o Conselho Tutelar do mesmo município. Então a droga ela é, ela é apreendida pela Polícia Civil, vai futuramente deve ser incinerada e o menor foi chamado ao Conselho Tutelar, aonde ali vai acompanhar ele para que as devidas medidas relacionadas ao ato infracional é, seja aplicado, né? o juiz vai é, decidir qual será o melhor caminho da recondução desse jovem ao ingresso dentro da sociedade, para que não venha seguir esse caminho aí perigoso. Né?